Sabe, galera? Calma aí. Nem deixou eu falar. Novamente, sabe, galera, que falei com vocês, sou Isaac. Tô fazendo teste de suspensão na máquina. Já fiz barulho. Que isso, ninguém merece, não. Deixa eu falar. Marca LT13B, tá manchado, tô fazendo teste de suspensão nela, só com espaço. Eu lavei. Que é pra colocar na casa aqui atrás. Vai se balancear. Pensei que ia dar ruim, mas não deu. Mas queridinha da máquina. Ok. Chato aqui só pra vocês verem, mas tipo, mas tipo, não, acho que a suspensão dela tá muito boa. Mas acho que tá meio que desbalanceado, entendeu? Tá desbalanceado. Não, mas desbalanceado, mas quando ela só tá de um lado. A máquina é excelente. Tá desbalanceado. Por causa que ela cai muito, mas muito mais na suspensão dela. Muito mesmo. Começou. Merece não. É muito chato esse barulho da suspensão. Muito chato. Tipo, a maioria das máquinas faz barulho. Meu chinelo não. Tipo, quando a máquina acaba, ela bate sim. Muito problema. Máquina é excelente. Também, ó. Botei duplo chave. Eu já fiz o primeiro chave já.
isso? Só com barulhinho, né? Máquina tão... Nossa, mas tá muito caralho. Olha que eu tô segurando ela. Acho que agora foi. Não foi nada. Ai, nossa. Deixa aqui só pra vocês verem isso. Acabou. Depois dessa última ronda, ela vai direto e depois vai preencher. Agora... Foi. Fogo. Então, gente, é isso. Deixa o like, se inscreva no canal e tchau.